Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Eu sou Marina Toscano, coordenadora do Paper Storm, e trago hoje mais um artigo nesta quarta-feira. O nome do nosso paper: Review Article Bugs, Inflammation and Mood, a Microbiota-Based Approach to Psychiatric Symptoms in Inflammatory Bowel Disease. Artigo de revisão: Germes, Inflamação e Humor, uma abordagem baseada na microbiota para sintomas psiquiátricos em doenças intestinais inflamatórias. Bom, este paper ele foi publicado na Alimentary Pharmacology Therapeutics em 2020 e o resumo foi feito por mim. A introdução desse paper começa dizendo que a associação entre doenças inflamatórias intestinais, incluindo aí a doença de Crohn e a colite ulcerativa e os distúrbios mentais, não é uma observação recente, não é uma observação nova, sendo que os artigos de pesquisa relatando esta correlação datam aí de 1938. A importância de fatores psicológicos nas doenças inflamatórias intestinais é observada persistentemente um alto número de publicações, as quais recentemente começaram a considerar a associação entre fatores de estresse psicológico e microbiota intestinal. A microbiota, o intestino e o cérebro são conectados por meios de comunicação multidirecional, comumente chamada de eixo microbiota-cérebro-intestino. Esse eixo permite que o cérebro influencie a composição da microbiota intestinal, que, por sua vez, também influencia o cérebro e o comportamento. Hipóteses emergentes sugerem possível influência deste eixo na patogênese dos distúrbios inflamatórios intestinais e das desordens mentais. Quais foram os métodos desse artigo? Então, ele fez uma revisão muito grande da literatura do PubMed e do Ovid de 1910 até o presente momento do estudo. E aí, algumas observações que eles encontram. Então, sintomas psiquiátricos ou comorbidades nas doenças inflamatórias intestinais. Pacientes com doenças inflamatórias intestinais têm de 2 a 4 vezes mais predisposição em desenvolver depressão, até 34% sofrem de depressão comórbida, e 3 a 4 vezes mais predisposição em desenvolver desordens ansiosas, até 66%. Doenças inflamatórias em atividade é o fator de risco mais proeminente. Muitos pacientes correlacionam distensão abdominal a estresse psicológico. A presença de ansiedade ou de depressão é associada a maior risco de cirurgia, hospitalização, não aderência ao tratamento, prejuízos ocupacionais. Suicídio foi uma das 3 primeiras causas de morte em indivíduos com doença inflamatória intestinal de início precoce em um dos estudos escandinavos. As comorbidades psiquiátricas, elas influenciam a atividade da doença, exacerbando a inflamação, ou influenciam através dos desfechos negativos causados pela medicação, pela não adesão a ela, ou a sensação de piora subjetiva? É uma questão ainda a ser esclarecida e os autores pontuam muito bem isso. Estudos associam a depressão à hiperreatividade imune nas doenças inflamatórias intestinais. Depressão e ansiedade podem preceder o começo das doenças inflamatórias intestinais e outras doenças imunes em anos, o que pode aí indicar uma via comum imunomediada para doenças psiquiátricas e doenças inflamatórias de origem somática. Estresse proveniente de eventos de vida dobram o risco de recorrência de doença inflamatória intestinal. Estudos populacionais correlacionam maus tratos na infância com um risco maior de desenvolver colite ulcerativa e mostram que experiências adversas infantis negativas são mais comuns nos pacientes com doença inflamatória intestinal.
microbiota intestinal, nas doenças inflamatórias intestinais, nas desordens psiquiátricas e no estresse. Quais foram as observações do autor? Doença inflamatória intestinal seria uma resposta imune normal contra uma microbiota anormal ou uma resposta imune anormal a uma microbiota normal? Ou ainda ambos, sistema imune e microbiota estariam anormais. Algo ainda a ser elucidado. Os estudos animais demonstram ambas as possibilidades. A microbiota, ela é requerida para o desenvolvimento do sistema imune do seu hospedeiro. E a falta de exposição no início da vida pode predispor ao surgimento posterior de doenças inflamatórias intestinais. Alterações importantes da microbiota no primeiro ano de vida estão associadas à predisposição à doença inflamatória intestinal. Vários estudos em humanos e animais têm demonstrado alterações da microbiota intestinal em desordens neurológicas e desordens psiquiátricas, que incluem o transtorno do espectro autista, doença de Parkinson, doença de Alzheimer e ainda doenças do humor. Ratos germ-free têm mostrado menos comportamentos ansiosos em diversos estudos comportamentais. Estudos em humanos analisando amostras fecais de indivíduos com transtorno depressivo maior mostraram 1. Menores níveis de Bifidobacterium e Lactobacillus comparados com os controles. 2. Super representação dos níveis de bactérias da ordem Bacteroidales e sub-representação da ordem Lactobacillaceae. Aumento de Enterobacteriaceae e alistípides e redução dos níveis de Fecalium Bacterium em fezes de deprimidos, essas últimas correlacionadas negativamente com a gravidade do transtorno, são observados. Depressão de relativa de Diallister e Coprococcus correlacionada também aos sintomas. Um único pequeno estudo com N de 36 em ansiosos mostrou baixa diversidade de bactérias alfa e redução de firmicutes e tenericutes. Animais germ-free demonstram resposta exagerada ao eixo hipotálamo hipofisário. Estresse psicológico tem mostrado aumento de permeabilidade intestinal em humanos, mediado pela microbiota. Eixo, microbiota, cérebro, intestino, sinalização neuronal. Então, o que ele fala sobre essa parte? Então, estudos em animais germ-free têm mostrado que a colonização bacteriana do intestino, ela é crucial para o desenvolvimento e maturação tanto do sistema nervoso entérico quanto do sistema nervoso central. A ausência de colonização microbiana, ela é associada com alterações na expressão e no turnover da neurotransmissão de ambos os sistemas. O nervo vago leva a informação dos órgãos periféricos do trato gastrointestinal para o sistema nervoso e, da mesma forma, o inverso é verdadeiro. Estudos animais mostram essa relação bidirecional entre o nervo vago, o intestino e as suas bactérias. O tratamento de ratos selvagens com bactérias Lactobacillus rhamnosus diminuíram o estresse induzido por comportamentos ansiosos e depressivos. E após a vagotomia, esses efeitos foram abolidos. Um outro estudo mostrou que o aumento de comportamento ansioso em colites experimentais, ele poderia ser melhorado quando da administração de Bifidobacterium longo, mas isso não acontecia também nos ratos que tinham a vagotomia.
Estudos em animais ainda sugerem que o sistema nervoso autônomo ele está envolvido na homeostase bacteriana intestinal, pois mudanças na sinalização de noradrenalina depois de injúria cerebral levam a mudanças na microbiota intestinal de ratos. E injúria na medula mostrou mudanças significativas da composição desta também. Vias neuroendócrinas, neurotransmissores e neuropeptídeos e outras substâncias ativas. O que ele fala sobre isso? Lactobacillus e bifidum bactéria produzem GABA e acetilcolina. O lactobacillus rhamnosus pode modular a expressão GABA em receptores em regiões chaves dos cérebros de ratos. Escherichia e enterococos metabolizam triptofano e mediam a produção de serotonina, como nós sabemos. A microbiota parece aumentar os níveis de BDNF em certos ratos germ-free após tratamento com antibióticos e transplante fecal. Redução de BDNF foi observada em ratos infectados com Trichuris muris, normalizando após o tratamento com Bifidum bacterium longo. Ácidos graxos de cadeia curta, como os produzidos pelo Oscillibacter, se assemelham à estrutura do GABA e parecem se ligar aos seus receptores. Probióticos. Então, os estudos controlados com placebo têm resultados aí extremamente heterogêneos. Alguns estudos reportam efeitos positivos dos probióticos no humor, na cognição, nas funções afetivas, ansiedade e estresse, enquanto outros estudos não mostram diferenças significativas. Ao contrário de estudos em humanos, a maioria dos estudos em animais revelou que o tratamento com probióticos reduz tanto a ansiedade quanto comportamento depressivo nos modelos animais. Os modelos de depressão e ansiedade em animais, eles são controversos e a questão translacional, ela é questionável. Os tipos e doses ótimas de probióticos ainda precisam ser determinados e bem estabelecidos. Antibióticos. O que ele fala sobre isso? Perturbações da microbiota intestinal por antibióticos também pode causar mudanças comportamentais em ratos. Em humanos, um pequeno ensaio relatou melhorias no sono e no humor após um curso de 6 dias de antibiótico eritromicina em pacientes com fadiga crônica. Um estudo piloto de controles saudáveis mostrou que a rifaximina reduziu sentimentos negativos causados por estresse social. Efeitos colaterais psiquiátricos, incluindo depressão e também ideações suicidas, foram descritos durante o tratamento com fluoroquinolonas e esses efeitos eles seriam possivelmente mediados por alterações microbianas no intestino. Transplante fecal. O que, que ele fala sobre isso? Ele diz que é uma terapia bastante efetiva para a infecção por Clostridium e bastante utilizada na prática clínica. Esses estudos recentes demonstram que comportamentos de ansiedade e depressão podem ser transferidos através de transplante fecal. Um fenótipo semelhante à ansiedade causado por estresse crônico era transferível de camundongos estressados para camundongos germ-free. Já camundongos germ-free que receberam microbiota fecal de pacientes com o transtorno depressivo maior exibiram comportamentos semelhantes à depressão. Ratos que receberam transplante fecal de pacientes com síndrome do intestino irritável e ansiedade também passaram a exibir um comportamento mais semelhante ao da ansiedade.
Animais que receberam fezes humanas de pacientes dependentes de álcool passaram a ter uma predileção pela substância. Em contraste, a transferência de fezes de doadores saudáveis para os ratos com exposição crônica e ao álcool resultou na diminuição do comportamento semelhante ao da ansiedade e da depressão induzida pelo álcool nos ratinhos. Ligando a microbiota intestinal, sintomas psiquiátricos e inflamação intestinal. O que ele vai falar sobre isso? Ele diz que estudos internacionais que examinam a relação tridirecional entre microbiota, inflamação e comportamento ainda estão restritos a trabalhos pré-clínicos. Ele diz que é amplamente aceito que a colite induzida por DSS, dextran sodium sulfate, em camundongos, resulta em comportamento semelhante à ansiedade no pico da inflamação, reduzindo à medida que a inflamação cede também. A administração de probióticos para camundongos antes do início dessa substância que eu falei para vocês preveniu as alterações de comportamento, reduziu a doença no cólon e restaurou parcialmente a microbiota. Efeitos semelhantes também podem ser alcançados com pré-biótico. Camundongos que experimentaram estresse crônico aumentaram a inflamação e tiveram mudanças na adesão da sua mucosa intestinal. A transferência da microbiota de camundongos estressados para camundongos não estressados facilitou a colite induzida por aquela substância, destacando o importante papel da microbiota intestinal na relação entre o estresse crônico e a inflamação. Um estudo recente relatou um efeito protetor de lactobacilos e bifidobacterium extraído de fezes humanas sobre o estresse crônico e desenvolvimento de colite, bem como comportamento semelhante à ansiedade e depressão em ratos. Camundongos germ-free que receberam o transplante de fezes de pacientes com síndrome do intestino irritável com diarreia e ansiedade, mas não de controles saudáveis, demonstraram trânsito intestinal, gastrointestinal mais rápido também, uma ativação imune inata e comportamento semelhante à ansiedade, sugerindo aí uma ligação direta entre as respostas imunológicas, a inflamação e o humor. O bifidobacterium longo pode reduzir a depressão, mas não a ansiedade em pacientes com síndrome do intestino irritável, e essas mudanças foram associadas a mudanças no padrão de ativação cerebral, sugerindo que os probióticos podem sim reduzir a reatividade límbica. Um pequeno estudo indicou que pacientes com doença inflamatória intestinal e ansiedade mostraram um aumento significativo em Colincella e Coriobacterialis e uma diminuição em Streptococcus e Parabacteroides no filo Firmicutes, em comparação com os pacientes com doença inflamatória intestinal sem ansiedade. Um estudo de corte suíço mostrou que a presença de sofrimento psicológico em pacientes com doença inflamatória intestinal que estavam em remissão estava negativamente associada com a abundância de Clostridia, Bacilli, Bacteroidea e beta e gama proteobactéria na mucosa do cólon. Na doença de Crohn, havia abundância relativa de bifidobactéria na mucosa do cólon, que foi associado à depressão. Um possível mecanismo pelo qual os sintomas psiquiátricos estariam ligados à síndrome do intestino irritável poderia ser através do metabolismo do triptofano, uma vez
que a microbiota intestinal é conhecida por metabolizar o triptofano em diferentes produtos finais, incluindo a serotonina. A falta de triptofano tem sido associada à depressão e à atividade de doença inflamatória intestinal também. Outros metabólitos microbianos, por exemplo, ácidos biliares, ácidos graxos de cadeia curta, que são influenciados pela disbiose associada à inflamação, também podem influenciar o humor e comportamento. Os ácidos graxos de cadeia curta específicos, como o ácido valérico, se assemelham estruturalmente aos neurotransmissores e ligam seus receptores no sistema nervoso central. A depressão tem sido associada às células TH17, que são consideradas cruciais na patogênese da síndrome do intestino irritável, e a outras citocinas pró-inflamatórias, como a interleucina 6, TNF-alfa, a CPR, que são usados como biomarcadores ou alvos terapêuticos no tratamento da síndrome do intestino irritável. Uma observação epidemiológica que apoia a hipótese do papel da microbiota intestinal na doença inflamatória intestinal com comorbidades psiquiátricas é que a prevalência da síndrome do intestino irritável é alta no mundo ocidental e tem aumentado dramaticamente em países em desenvolvimento e recentemente industrializados, acompanhando um aumento na prevalência também de ansiedade e de transtornos do humor. Uma possível explicação para esse fenômeno seria a urbanização, que é acompanhada por mudanças significativas na microbiota intestinal. Bom, esse paper é um paper difícil, tem algumas limitações e fala um pouquinho sobre as direções futuras. Então, os efeitos da modulação do microbioma em testes comportamentais e em estudos pré-clínicos pode aí não ser facilmente traduzido para nós humanos. E é válido salientar que a etiologia da ansiedade e da depressão em pacientes, ela geralmente é, claro, multifatorial. Estudos atualmente existentes investigando aí a relação entre microbiota e saúde mental são principalmente observacionais, incluem tamanhos de amostras bastante limitados e desenhos também transversais. Os achados dos estudos se baseiam num banco de dados específico que tem um nome todo complicado, 16S Replicon Sequencing, que é focado em componentes bacterianos especificamente, desconsiderando aí o viroma ou o fungoma, igualmente encontrado no intestino. Fatores capazes de nos confundir são as alterações da composição da nossa microbiota com a dieta, os fatores relacionados à infância, a trauma, à exposição ambiental, e tudo isso, claro, deve ser aí levado em conta. A detecção de biomarcadores microbianos importantes que levem aí ao desenvolvimento de doenças mentais e de doenças inflamatórias intestinais, com diferenças individuais e interação aí do eixo microbiota intestino-cérebro, acabarão futuramente por nos ajudar a identificar os pacientes. Então, quais são aqueles pacientes cujos sintomas psiquiátricos eles são resolvidos encontrando o medicamento anti-inflamatório adequado e certo para aquele caso? Ou se existe um paciente onde a psicoterapia poderia dar conta possivelmente dos sintomas e reduzi-los e reduzir também a inflamação? Ou ainda aquele paciente em que o pré-biótico ou o probiótico ou ainda uma abordagem pós-biótica potencialmente relacionada a um transplante de fezes poderia tratar ou possivelmente até prevenir a inflamação e comorbidades psiquiátricas na síndrome do intestino irritável.
Bom, a conclusão do estudo e as considerações que eu acabei fazendo é que tanto a doença inflamatória intestinal quanto os transtornos mentais, eles estão realmente associados a distintas alterações microbianas intestinais. Isso fica claro com essa revisão. Estudos pré-clínicos, eles têm mostrado um papel mediador da microbiota intestinal na inflamação intestinal e na ansiedade, na depressão e no estresse, sugerindo assim que a microbiota intestinal ela pode representar uma possível abordagem terapêutica útil para o tratamento de comorbidades psiquiátricas em doenças inflamatórias intestinais. Pesquisas futuras devem ter aí o objetivo de melhorar nosso conhecimento sobre o papel do eixo microbiota, cérebro e intestino. E esse eixo é bastante fascinante, o seu estudo levanta aí mais dúvidas que certezas nesse momento, mas temos aí uma revisão muito interessante para que vocês possam começar a ter uma ideia sobre isso. A medicina translacional é bastante incipiente, a gente sabe que o que é para os animais nem sempre é para nós humanos, mas mesmo assim temos um apelo maior aí para que os medicamentos ditos probióticos possam se desenvolver e quem sabe no futuro a gente possa utilizar para os nossos pacientes. Eu espero que vocês tenham gostado, esse paper tem algumas palavras difíceis, algumas bactérias impronunciáveis, mas qualquer coisa dá uma corridinha lá no PDF, dá uma olhada. Espero que vocês tenham gostado mesmo assim, um grande abraço e até a próxima!